Bora. Vamos. Travou. Uma. Uma. Bora. Vamos. Travou. Uma. Bora. Vamos. Travou. Duas. Próximo exercício aqui no arquero. Bora. Vamos. Travou. Três. Uma boa. Uma boa. Bora. Vamos. Travou. Bora. Vamos. Travou. Vambora. Vambora. Vamos. Bora. Travou. Isso. Duas. Duas. Bora. Vamos. Travou. Três. Boa. Vambora. Vambora. É a boa. Vambora. Vamos. Travou. Boa, Bárbara. Boa, Bárbara.